Muito bem, queridos irmãos, queridos ouvintes, mais uma vez recebam a paz do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Eu sou a sua irmã Isabel Ferreira, que Deus abençoe a sua noite. Os relógios marcam agora meia-noite já deste dia 15 de março de 2024, essa sexta-feira, que nós podemos dizer que o Senhor já está lutando a nossa guerra. Quando Josafá entrou na batalha, a Bíblia diz que a ordem do Senhor era que os levitas, os músicos, louvassem ao Senhor. Porque à medida que eles fossem caminhando em direção ao inimigo, a presença de Deus iria adiante do povo. Em tempos de guerra, em tempos de conflitos, em tempos de batalhas espirituais, nós nunca devemos recuar, mas avançar orando, jejuando, confiando, às vezes até louvando a Deus para ver o Senhor lutar a nossa guerra. Eu não sei qual tem sido a sua batalha, mas eu quero dizer que Jeová Sabaô, o Senhor dos Exércitos, ele nunca perdeu a batalha de um crente, ainda mais aqueles que nele esperam. Eu quero convidar você para esta oração da meia-noite, crendo que aquilo que o homem não pode fazer, Deus já está fazendo ao seu favor. Oremos e busquemos ao nosso Deus agora. Senhor meu Deus, maravilhoso e eterno Pai, Senhor, graças nós te damos, meu Deus, neste dia. Graças te damos, meu Deus, por todas as bênçãos, por todas as vitórias, por tudo, Senhor Deus, que o Senhor tem feito por nós e tem feito em nós. Meu Deus, o Senhor conhece a nossa trajetória, a caminhos que aos olhos do homem parece ser bom, mas o fim desses caminhos é a morte. E nós sabemos, meu Deus, que Satanás, o nosso adversário, ele tem se levantado como leão, ele tem rugido como leão, Senhor, procurando aqueles a quem ele possa tragar, procurando aquele, Senhor, a quem ele possa destruir. Mas nós clamamos ao Senhor neste momento, nós buscamos a ti nesta hora, para que o Senhor venha abençoar os nossos caminhos. Senhor, há muitos desafios no caminho, Senhor, há levantes no caminho, há perseguições no caminho, há tanta dificuldade no caminho, Senhor, mas nós entendemos, ó Senhor, que o Senhor disse que o Senhor é a luz do mundo e aquele que te segue não andarás em trevas. O Senhor não permitirá que este irmão, o Senhor não permitirá que esta irmã andará em treva, mas o Senhor sendo nosso Deus, o Senhor sendo nosso Pai, o Senhor sendo nosso amigo, o Senhor sempre nos ajudará, meu Pai. E é por isso que nós clamamos ao Senhor agora para te pedir, Senhor, abre as portas a favor dos teus servos, abre as portas a favor das tuas servas, abre as portas a favor dos seus escolhidos. Quantas pessoas, meu Pai, que necessitam da multiplicação do Senhor, quantas pessoas, meu Pai, que necessitam da prosperidade do Senhor. Que o Senhor venha honrar esta pessoa, que o Senhor venha honrar este lar, esta casa, que o Senhor possa honrar, meu Deus, esta família, que o Senhor possa honrar a vida desta pessoa. Meu Deus, o Senhor sabe quantas vezes essa pessoa bateu em uma porta, quantas das vezes essa pessoa bateu em outra porta, e todas as portas que esta pessoa bateu, infelizmente ela não teve vitória, ela não teve êxito, ela não teve bênção, ela não teve prosperidade. Mas o Senhor é o Deus, Pai, que pode multiplicar tudo na vida desta pessoa, porque aquele a quem o Senhor abençoa estará abençoado, aquele que o Senhor honra estará honrado, aquele que o Senhor exalta estará exaltado. Senhor, traga neste momento, Senhor, a grande prosperidade, traga neste momento, Senhor, a multiplicação, traga neste momento a prosperidade do Pai, a prosperidade do Filho, a prosperidade do Espírito Santo. Que esta pessoa consiga pagar as suas dívidas,
essa pessoa consiga pagar as suas dívidas, que essa pessoa consiga pagar as suas contas, que essa pessoa consiga realizar os desejos do seu coração, os desejos da sua alma, os desejos da sua vida, que essa pessoa tenha alegria de comprar, de vender, de adquirir, que essa pessoa tenha alegria de receber as bênçãos do Senhor, a prosperidade do Senhor, a multiplicação do Senhor. Prosperai, Senhor, abençoai esta vida, abençoai este lar, abençoai, meu Deus, esta família, que não haja, Senhor, miséria nesta casa, que não haja miséria neste lar, que não haja miséria dentro, Senhor, desta casa, mas que o Senhor venha prosperá-los, que o Senhor venha abençoá-los, que o Senhor possa multiplicar tudo, Senhor, meu Deus, este homem que está com a sua empresa quase falindo, essa pessoa que está quase falindo, Senhor, esta empresa, mas está pedindo, Senhor, para o Senhor prosperar, para o Senhor multiplicar, para o Senhor abençoar, meu Deus, quando o Senhor quer, o Senhor faz, quando o Senhor determina, ninguém pode impedir, que as portas do céu sejam abertas, que os teus celeiros sejam abertos para prosperar esta pessoa, para prosperar toda essa casa, Senhor, que este homem que hoje está enfrentando uma crise com dívidas, meu Deus, com funcionários, com a Receita Federal, que esta pessoa, meu Pai, que está passando por um vale, seja qual for o vale que ele esteja enfrentando, a tua palavra diz, ó Pai, que o Senhor proveu a multiplicação para aquela viúva, que os credores queriam levar os seus filhos, e o Senhor prosperou ali, Senhor, até que aquela mulher pudesse fazer negócio com aquele azeite e vivesse do resto com grande prosperidade. Abre hoje uma porta para este microempreendedor, abre uma porta para este comerciante, abre uma porta para esta comerciante, abre uma porta para esta pessoa que hoje, Senhor, está preocupado porque não sabe como vai pagar essas dívidas, como vai pagar esses funcionários, como vai acertar todos esses gastos, essas despesas que ele tem. Senhor, traga prosperidade, Senhor, traga, Senhor, a multiplicação, que o Senhor venha honrar esta pessoa, que o Senhor possa prosperar esta pessoa. Eu oro, Senhor, por este irmão que é pedreiro, este irmão, Senhor, que é carpinteiro, que é encanador, que é pintor, que é vendedor, este irmão, Senhor, que é corretor de imóvel. Eu oro, Senhor, por esta pessoa que ele mesmo está em busca sempre dos seus clientes, sempre, Senhor, está precisando de trabalho para manter o pão na sua mesa, que o Senhor possa prosperá-los, que o Senhor possa multiplicá-los, que o Senhor possa abençoar, Senhor, os seus ganhos, as suas finanças, a prosperidade na vida desta pessoa, a prosperidade na casa desta pessoa, meu Deus, que este irmão que hoje se vê em aperto, este irmão que hoje se vê em dificuldade, este irmão que hoje se vê em luta, amanhã, Senhor, ele possa olhar para a trás e ver que a mão do Senhor foi com ele, e ver que a mão do Senhor ajudou ele, que a mão do Senhor o sustentou, que a mão do Senhor o capacitou. Deus, nós cremos nesta hora que o Senhor pode, Senhor, prosperar esta pessoa, o Senhor pode abençoar esta pessoa, o Senhor pode trazer prosperidade, multiplicação, o Senhor pode trazer a bênção que enriquece e não nos acrescenta dores. O Senhor pode trazer a paz, meu Pai. O Senhor pode trazer tudo o que necessitamos, pois no Senhor nós confiamos, cremos e acreditamos que tudo é possível aquele que crê. Oh, meu Deus, o Senhor conhece a luta de cada pessoa. O Senhor conhece a batalha, Senhor, de cada irmão. O Senhor conhece a batalha, a peleja de cada irmã. E nós entregamos nas mãos do Senhor, ó Pai. Nós entregamos esta causa nas
nas mãos do Senhor, para que o Senhor possa abençoar, para que o Senhor possa prosperar todos os irmãos. Dai vitória a esta moça, pede, Senhor, uma oportunidade na faculdade, uma oportunidade na universidade, pede, Senhor, uma oportunidade para trabalhar, Senhor, em uma área, Senhor, aonde ela se formou, que pede o aumento do salário, que pede a aposentadoria, essa pessoa que pede, Senhor, para que o Senhor venha tocar naquilo que ela faz e que ela tenha sucesso. Meu Deus, riquezas e honras estão na mão do Senhor. O Senhor dá quem o Senhor deseja. Se hoje o Senhor deseja, tira esta pessoa desta humilhação. Este casal que ainda não tem a sua casa e vive ainda com família, vive com pai, com mãe, com sogra. Quantas vezes, meu Pai, este homem quer dormir até mais tarde, mas alguém pode lhe interpretar como um preguiçoso. Essa irmã não tem privacidade dentro do seu casamento, pois a família influencia, prejudicando a sua relação com o esposo. Meu Deus, prospera para que compram a casa própria, prospere para que possam, meu Pai, ter a dignidade de dizer: esta casa é minha, este apartamento é meu. Esta pessoa que tem um carro financiado, Senhor, não tem sido fácil, mas essa pessoa precisa, meu Pai, e o Senhor sabe que já não é mais um luxo, é uma necessidade. A tua palavra diz: seja conhecida as vossas necessidades diante de Deus, pois é Deus que tem vos sustentado. Sustenta, meu Pai, esta pessoa que às vezes falta dinheiro para pagar até as despesas forçadas, falta dinheiro da luz, falta dinheiro da água, falta dinheiro, Senhor, do apartamento, falta dinheiro, Senhor, da moradia. Essa pessoa que está orando conosco agora, infelizmente, Senhor, quando ele ou ela se reúne, meu Pai, sim, Senhor, quando ele se reúne, meu Deus, para poder, Senhor, falar sobre as contas, a tristeza é grande, porque ou eles pagam, eles comem, ou eles pagam, ou eles reformam a casa, ou eles pagam, ou eles fazem isso ou aquilo, sempre estão em apertos. Meu Deus, faça brilhar o sol da justiça sobre esta pessoa, prosperando os seus ganhos, as suas finanças, prosperando, Senhor, os seus negócios. A tua palavra diz que o Senhor multiplicou 5 pães e 2 peixinhos para uma grande multidão, para que aquela multidão desfrutasse, para que aquela multidão fosse abençoada. E aqui estão, Senhor, homens e mulheres que fazem votos, homens e mulheres que fazem propósitos, homens e mulheres que têm derramado no altar do Senhor as suas necessidades. Davi disse: eu fui moço e agora sou velho, mas eu nunca vi um justo desamparado, nem a sua descendência a mendigar o pão. Não deixa, meu Pai, que essa pessoa venha a ter falta de nada, nem de saúde, nem de paz, nem de alegria, nem de felicidade, que essa pessoa não tenha, Senhor, falta alguma, mas que tudo na vida dela seja direcionado pelo Senhor, seja comprar, seja vender, seja adquirir ou seja desfazer de algo, seja sobre a direção do Senhor. Pedro disse que trabalhando toda noite, ele nada tinha apanhado, mas sobre a sua palavra ele lançaria a rede, sobre a sua palavra ele creria, ele cria que o Senhor lhe daria a vitória. E nós cremos, meu Pai, que sobre a tua palavra, nós vamos pagar as nossas dívidas, nós vamos ter a casa quitada, nós vamos ter o carro quitado, nós vamos ver filhos, familiares, empregados, nós vamos poder dar, emprestar, mas não teremos a necessidade de tomar emprestado, pois o Senhor é o único e verdadeiro Deus, o Deus da prosperidade, o Deus da multiplicação, o Deus que prospera, o Deus que abençoa, o Deus que faz prosperar. Porque sabemos que se nós trabalharmos toda noite, nós vamos ser como Pedro, que lançou sua rede ao mar, e o problema não estava na rede, o problema não estava no barco, mas o problema estava na direção em que Pedro decidiu lançar. E assim muitas vezes tem sido a nossa vida, ó Pai.
Nós lançamos a nossa rede em direções erradas e perdemos tempo, perdemos objetivos, perdemos oportunidades, acabamos nos frustrando, nos decepcionando e tendo prejuízos. Mas nós clamamos ao Senhor neste momento, ó Deus, pois o poder pertence ao Senhor, a autoridade pertence a Ti. E nesta hora, meu Deus, nesta hora, meu Pai, o Senhor venha, Pai, abrir portas que estão fechadas. Eu sei que o Senhor é o dono da prosperidade, o Senhor é o dono da bênção. O Senhor é o, meu Deus, o Deus que pode honrar, Senhor, a vida desta pessoa, deste homem, desta mulher. O Senhor pode honrar, Senhor, a vida deste jovem, desta família. O Senhor pode abençoar, meu Pai, a vida desta pessoa. Quantos homens na Bíblia que tiveram vidas prósperas, quantos homens na Bíblia que foram bem sucedidos, Senhor, aonde colocaram os seus pés, o Senhor colocou também os seus, e por que não dizer que os teus pés pisaram antes que eles pisassem? São várias passagens dos textos sagrados que nos leva a perceber, Senhor, que riqueza, sucesso, prosperidade são alcançados através da dificuldade. E quando são alcançados através da dificuldade, é dada pelo Senhor. Ninguém pode amaldiçoar o que o Senhor abençoou. Ninguém pode desprezar a quem é amado pelo Senhor. Meu Deus, quantos homens na Bíblia que foram prósperos, homens que atravessaram, enfrentaram enormes dificuldades, mas encontraram no curso dos seus caminhos a honra do Senhor. O que dizer de José, que foi humilhado pelos seus irmãos, foi desprezado. Inventaram que ele estava morto, mas o Senhor o levantou de escravo a governador do Egito. O que dizer de Josué, que deixou de ser servo para ser um líder próspero e eficaz? Homens, meu Deus, tomados de uma fé e conquistaram coisas impossíveis. Meu Deus, eu quero crer neste momento que há milhares de pessoas que estão orando conosco agora, milhares de pessoas que estão buscando a Deus conosco agora e que necessitam plenamente, meu Pai, do toque das mãos amigas, pois quando a mão do Senhor toca, levanta, quando a mão do Senhor toca, assina, quando a mão do Senhor toca, a porta se abre, quando a mão do Senhor toca, o humilhado é exaltado, desprezado, ele passa a ser amado. Senhor, venha sobre nós com a tua prosperidade, porque a riqueza pode nos tirar do céu, pois a tua palavra diz que é mais fácil um camelo entrar por um lugar estreito do que um rico no reino dos céus. Mas nós não queremos a riqueza que nos prende, que nos leva ao inferno. Nós não queremos a riqueza, meu Pai, que nos leva a ser cativos, oprimidos pelo diabo. Mas nós queremos a prosperidade que vem dos céus, aquela que está escrita em Provérbios 10:22, que a bênção do Senhor, ela nos enriquece, não nos acrescenta dores. Meu Deus, eu quero crer, eu quero acreditar, eu quero confiar, meu Deus, que o Senhor é aquele que pode fazer coisas maravilhosas. O Senhor pode fazer coisas tremendas, coisas sobrenaturais. Espírito Santo, Espírito de Deus, Espírito da Verdade, Espírito Santo Consolador, que a tua mão neste momento venha, meu Pai. O Senhor é o Deus que multiplicou 5 pães e 2 peixinhos. O Senhor foi o Deus que deu condições a José para se tornar próspero em tudo que fez. Senhor, nós tiramos hoje todo o orgulho de dentro de nós. Nós tiramos de dentro de nós hoje toda a soberba, todo eu, toda a vanglória, tudo aquilo, Pai, que nos leva a estar distante do Senhor. Nós queremos, meu Pai, a sua presença. Nós queremos, meu Pai, a sua graça. Nós queremos a manifestação do teu poder em nossas vidas. Meu Deus, venha tirar todo obstáculo diante de nós, todo espírito de grandeza, de soberba, de exaltação do eu.
espírito de vanglória, espírito de exaltação, espírito, meu Deus, que quer nos deixar altivos, pensando que nós não somos necessitados do Senhor, mas é uma mentira, porque nós temos necessidades do teu poder, meu Pai, e nós te pedimos agora, Senhor. O Senhor conhece a trajetória deste ouvinte, o Senhor conhece a trajetória deste irmão, que para conquistar às vezes as coisas básicas, tem sido uma grande batalha, tem sido uma grande peleja, tem sido uma grande guerra. Pessoas, meu Pai, que para chegar ao auge que eles queriam, que eles desejavam, Senhor, não tem sido fácil, mas eu creio que no teu nome nós faremos proezas. No teu nome nós confiamos, no teu nome nós esperamos, Senhor. A grande colheita, Senhor, ela pertence àqueles que confiam em ti, pois o Senhor é dono da terra e de toda a plenitude. O Senhor tem o poder nos céus, tem poder na terra. O Senhor manda, desmanda, o Senhor ordena, o Senhor faz, o Senhor acontece. O Senhor é Deus de poder. Venha hoje, meu Pai, prosperar esta pessoa. Abre as portas para aqueles que estão desempregados. Abre as portas para aqueles, ó Deus, que não tem sido nada fácil para eles, que não tem sido nada fácil para elas. A tua palavra diz que assim como os céus são mais altos do que a terra, assim são os propósitos do Senhor bem maiores do que os nossos. Meu Deus, coloque as tuas mãos agora e prospere-nos. Coloca as tuas mãos agora e abençoe-nos. Coloca as tuas mãos agora, meu Pai, e nos faça abundar em toda sorte de bênção, em toda sorte de vitória, em toda sorte de conquista, em toda sorte de milagre, meu Pai. Em nome de Jesus Cristo, abre as portas do bom emprego, do bom salário. Faz essa pessoa conseguir um emprego na fábrica, um emprego na loja, um emprego no mercado, na indústria, no comércio. Este irmão que é autônomo, que ele possa trilhar o caminho da prosperidade, e que por intermédio da fé, da oração, ele possa prosperar sem medidas. Ele possa se considerar uma pessoa bem-sucedida em todos os seus empreendimentos. Dai autoridade a esta mulher, meu Pai, para que ela possa desfrutar de uma vida próspera, de uma vida abundante, de uma vida, meu Pai, completamente cheia da bênção do Senhor. Pois está escrito: dai-vos e vos será dado. Uma boa medida, recalcada, sacudida e transbordante. Faça transbordar a prosperidade do Senhor nesta casa. Faça transbordar a prosperidade do Senhor neste lar. Faça transbordar a prosperidade do Senhor nesta família, meu Pai. Faça transbordar a prosperidade do Senhor na vida espiritual desta pessoa. Faça prosperar, meu Pai, os caminhos deste homem e desta mulher. Todo espírito de miséria, saia em nome de Jesus. Todo espírito de devorador, saia em nome de Jesus. Todos os demônios destruidores de saúde, de riqueza, de felicidade, de coisas materiais, saiam em nome de Jesus Cristo. Senhor, nós confiamos em ti. Foi o Senhor que fez José prosperar, foi o Senhor que fez Jacó prosperar, quando o seu sogro queria lhe passar para trás, quando o seu sogro queria lhe destruir com as suas decisões precipitadas. Foi o Senhor Deus Pai, foi o Senhor Deus Filho, foi o Senhor que fez José prosperar, pois o Senhor estava com ele. E nós clamamos a ti agora, e te pedimos a tua presença na nossa vida, e te pedimos, ó Deus, a tua presença em nossa casa, e te pedimos, ó Deus, a tua presença em nossa família, e te pedimos, ó Deus, a tua presença em nosso lar, e te pedimos, Senhor, a presença do Senhor, pois a tua palavra diz que o Senhor concederá o desejo do nosso coração. A tua palavra diz que o nosso Deus suprirá todas as nossas necessidades.
de acordo com as suas gloriosas riquezas em Cristo Jesus. Ah, meu Deus, os nossos olhos não viram, é verdade. Os nossos ouvidos não ouviram, é verdade. Mas o Senhor tem janelas e portas nos céus, como está escrito em Malaquias capítulo 3 e verso 18. Quando a tua palavra diz: e abrirei as janelas dos céus, e derramarei sobre vós uma bênção tal, que dela advém a maior abastança. O Senhor sabe qual é a bênção que esta mulher precisa. O Senhor sabe qual é a bênção que este homem precisa. O Senhor sabe qual é a bênção que esta família precisa, meu Pai. Repreendo o devorador, repreendo o migrador, repreendo o espírito da miséria, repreendo o espírito destruidor, repreendo o espírito de maldição, ó Pai. Repreenda neste momento e traga abundância, traga prosperidade, traga, Senhor, bênçãos materiais, espirituais, financeiras para esta pessoa. Prospera-nos, ó Deus, prospera-nos, ó Pai, pois a tua palavra diz que aqueles que esperam no Senhor nunca serão confundidos, os que esperam no Senhor nunca serão envergonhados, os que esperam no Senhor nunca ficarão, Senhor, desolados, não, nunca, pois o Senhor é o nosso Deus, o Senhor é o nosso Pai, o Senhor é o nosso amigo. Toca agora com tuas mãos, ó Pai, e nos abençoe em tudo o que fizermos, seja ao comprar algo, seja vender, seja adquirir, seja conquistar, seja, meu Pai, tudo aquilo que passar pelas nossas mãos, bênção. Aquilo que é para nós, não deixa o diabo impedir, ó Pai. Aquilo que é para esta irmã, não deixa Satanás impedir. Não permita que nenhum projeto, que nenhuma porta, que nenhum benefício, que nenhuma bênção venha, Senhor, faltar na vida desta pessoa. Mas traga prosperidade, traga paz, traga multiplicação, traga saúde, traga alegria, traga paz, traga vida. Traga as bênçãos do Senhor sobre esta pessoa. Seja maravilhosamente ajudado pelo Senhor. Que haja dinheiro para pagar as contas. Que haja condições para esta pessoa não dever àqueles que, Senhor, estão ali cobrar. Que esta pessoa tenha, Senhor, dignidade ao entrar, dignidade ao sair. Que esta pessoa seja bendita em tudo que ela fizer. E que ela prospere grandemente, Senhor, em toda sorte de bênção, em toda sorte de vitória, em toda sorte de milagre, em nome do Pai, em nome do Filho e do Espírito Santo de Deus. Amém e amém, Senhor Jesus. Graças a Deus. Queridos ouvintes, que Deus abençoe a sua vida. Que Deus abençoe todos vocês e que Deus venha conceder o desejo do teu coração. Tudo que você precisa está nas mãos de Deus. Confie e acredite, porque os seus lábios declararão a bênção que o Senhor te entregará. Tá bom? Que Deus abençoe vocês, fiquem com Deus, um forte abraço. E até daqui a pouquinho, às 3 da madrugada, nós estamos juntos, em nome de Jesus.